Seja muito bem-vindo a mais um vídeo Geeks. Geeks, olha só onde nós estamos. Estamos aqui em mais uma maravilhosa série em grupo, que dessa vez de heróis. E sejam bem-vindos ao Clube de Heróis. Geeks, peraí, eu tô vendo ali o que eu tô vendo. Eu tô vendo o Thor ali, velho. Eu sou o Gabriel e eu sou Thor, o rei de Asgard. E esse daqui, quem, do meu lado, quem que é? Quem que é? Oh, e aí, pessoal, aqui é o Turbo e sejam muito bem-vindos a ver os vídeos do Miranha, que sou eu. E aí, galerinha, beleza? Tá falando é o Tufix, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, mais uma série. Então, mano, deixa muito like aí, só bora. E aí, guys, Light falando, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui de uma nova série. E aí, mano, beleza? Belo dia aqui e eu sou o Superman. Oi, gente, bem com vocês? Aqui quem fala é Nika Cooper, ou melhor, a Mulher Vespa. E aí, Clarice, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é a Teté e hoje estou aqui eu de Mulher Maravilha, uou! Olha lá! Geeks e os inscritos de todos os canais, sejam bem-vindos a essa maravilhosa série. E aí, mano, Biel, tá preparado, velho? Nossa, vai ser da hora aqui, não. Vai ser muito louco, mano. Biel, tô animado, mano, tô animado. Mano, muito herói aqui. E aí, mano, o tipo tá preparado, mano? Eu tô preparado, vou até te tacar uma teia. Sai fora! Ai. E aí, mano? Tá preparado demais, velho. Tá preparado demais. Cadê o T-Light, mano? Tá preparado, mano? Eu tô muito, muito preparado, velho. Mano, o Gui tá preparado, velho? E aí, Akira, velho? Não, tô mais preparado. Tô super pronto. Mano, a Nika tá preparada, derrima. Muito preparada, imagine como vai ser legal. Mano, Dedé, tá preparada? Eu nasci preparada pra essa série. Pois muito bem, senhoras e senhores, vou explicar pra vocês como vai funcionar. É uma série em grupo de heróis, é mais engraçado, Biel, que tá todo mundo com traje clássico, velho. Verdade, mano, verdade. E bom, pessoal, olha só, hoje eu vou explicar pra vocês como vai funcionar. É uma série de heróis, é uma série pra gente se divertir, porque a cidade está infestada de vilões, só que o vilão pode ser um de vocês! Exatamente! Não sou eu! Eu acho que esse molequinho aqui, ó, repara que o tubo tá baixinho aqui, ó. E senhoras e senhores, olha lá, vou explicar pra vocês. Temos aqui um dropper, um dispenser, que tem o nome de herói ou vilão. Só que assim, o vilão da semana pode ser aqui o espantalho, olha lá que bacana. Cadê o mano do Fique? Gostou do Fique? Mano, eu gostei demais. Olha que, mano, que bicho bonito, velho. Quer dizer, feio, né? É um espantalho. Mas, galera, ó. Tô com medo, vou ficar fora aqui. Vou mostrar aqui pra galera. Pode clicar aqui também, dá pra ver. Ó, tem um só chamado vilão que tá aqui em cima. O resto são heróis. A gente vai sortear um por um. Não é pra falar qual vocês sortearam. E aí, vocês sorteiam. Vocês podem ser ou herói ou vilão. E aí, mano, na primeira semana vocês vão evoluir. Vocês vão ficar prontos. Vão criar suas bases. Vão avançar os seus trajes. E na segunda semana, Biel, o cara que for o vilão. Pode dar base de cada um de vocês, indiferentemente. Pode assaltar bancos, porque ele vai ser o espantalho. O terrorista aqui. Quero ver. Ó, algumas regras antes de começar. Não vale explodir base. Tá bom. Essa é a regra principal. E galera, faça uma filha e dizer, Ó, aqui é melhor todo mundo ficar longe, senão o pessoal vai bugar aí. É verdade. Ó, então vem todo mundo aqui, ó. Segue a ordem, Quem vai ser o primeiro pra ir lá? Eu começo. Vai você. Vou começar. Vai. 3, 2, 1 e. Ih, rapaz! Vem! Beleza, galera, pode ir. Tá, vai aqui. Bora lá, mano, 3, 2, 1, É vilão, hein? Olha aqui meu papel, Akira. Vou então, hein? Vai. Ixi, rapaz. Pode ir, Nika, vai lá você. Vamos ver então. Vai. Agora eu vou, vai. Vai, Biel. Não pode desviar. Ih, rapaz. Vai, Turbão. Vamos lá, eu tô com medo de clicar. Vai. Eita! Nossa, peraí. Ai, meu Deus, eu tô com. Vai tentar, vai. E aí, todo mundo sorteou?
Foi, foi. Tamo aqui já. Bom, muito bem. Então quem vocês são? Zoeira, não é pra falar. Muito bem, isso. Vê no vídeo dos outros, hein? É verdade, galera. Veja no vídeo dos outros. Manos, ó, é o seguinte, manos. Eu quero que os geeks e todos os inscritos de todos os canais. Mano, Biel, você tem nome pros seus inscritos? A família SNF, né? Não? Família SNF. Eu quero que a família SNF assista a família Geek. Que assista a família Turbo. Que assista a família Tufi. Que a família. É, o Bionic pula. Ele é chato. Que assista a família Gui, a família Nika, a família Teté. E manos, fala pra mim onde é que tá a base de todo mundo. Fala o que a gente pode fazer. E mano, fala do Vicky. Akira, então, vocês poderiam dar licença da minha base aqui? Porque vocês estão na base do Instagram. Poderiam dar licença do meu prédio, por favor? Alguém me ajuda a quebrar essas letras aqui, hein? Vem, vem, Mas o Vem, já acabou. Ah, não. Nossa, que máscara. Nossa, que isso. Pera aí, eu vou quebrar aqui. O nome não é Stark, é Starfic, não é Tufix? É Starfic, é verdade. Starfic, correto, correto. Agora não é mais nenhum. Já vou quebrar. E mano, só nessa série pode acontecer muita coisa. Alianças, traições. Mano, Tufix, o que, que você acha que o Espantalho pode fazer, mano? Mano, eu acho que o Espantalho pode paralisar as pessoas. Não sei se é verdade isso daí, mas eu ouvi falar, hein? Mano, Biel, mano. Você tá preocupado com o vilão, mano? O vilão tá difícil, hein, mano? Ah, mano. Será que é ele que vai sentir a ira do Akira? Thor? Akira. Ah, eu acho que vai, consegue, mano. Consegue ler o papelzinho aqui, Akira? Ah, vilão. Ah, é você que fica! Bate ele! Bate pra ele! Quebra ele! Ele caiu! Muito bem, heróis, heroínas, vão explorar aí. O mapa, fiquem à vontade. A série é com vocês agora. Muito obrigado a participação de todos. Muito obrigado, Biel. Isso, valeu, Akirão. Muito obrigado, Capitão Turbo. Obrigado, obrigado a todo mundo aí que tá aqui também. E vai seguir a ordem, vai, tu fique. Muito obrigado, rapaziada, todo mundo que assistiu aí, tamo junto. The Light. Valeu aí, guys, mano. Super-Homem. Eu que agradeço, mano. Vespa. Muito obrigada, Yu. E Mulher Maravilha. Valeu, galera. Muito bem, senhoras e senhores, vou entrar no Game Mode Zero aqui. E, pessoal, boa sorte a todos. E a boa sorte agora... a todos. Valeu. Valeu. Eu vou embora com a minha teia. Eu vou embora com o Anthony. Valeu. Beleza, então, Geeks, olha só, estamos aqui agora na cidade, olha que na... Geeks, pela primeira vez, a gente começa já numa cidadezona, um mapa gigantesco. Estamos aqui na Torre Stark, porque, mano, ela é a capital da cidade, tá ligado? É o servidor host, e, mano, eu preciso achar um prédio, um apartamento pra construir minha base, mano. E, olha, tem a galera aqui, mano. Ah! Pera aí, mano, sério, vocês estão me vendo? E aí, Biel? Opa, que susto, velho. E aí, Nika? Nika, eu tô vendo que você é a Vespa, você tá ligado, né? Uma formiga e Vespa, a gente é parceiro aí, né, parceiro, mano? Aqui, né? E o Biel é o Thorzão. Eu adoraria ter a aliança de um deus. Mano, Biel, o que você vai fazer agora, mano? Tem Asgard aqui? Então, eu vou ter que dar um jeito, né? Biel, eu acho que por enquanto eu vou ficar no apartamento da Jenny Foster. A gente vai ter que pegar. Não, licença. Mano, a gente vai ter que fazer o seguinte, Biel. Vai ter que pegar uma ilha abandonada e chamar de Nova Asgard, velho. É verdade, é verdade. Colocar uns barril de cerveja era. É verdade, e aí, Biel? Mano, você sabe que a gente tem muitos trajes aqui, né, mano? Sim, dá pra ir evoluindo, né? Você tem o traje do Ragnarok? Eu acho que tem, velho. Tem. Nossa, isso foi muito louco. Mano, Teté, mano, ó, vamos fazer uma aliança e tal. Teté, não, desculpa, Nika. Nossa, falei errado. Ô, Nika. Vai tentar na cabeça, Kira. Ah, foi mal, foi sem querer. Foi, ó, sai fora, velho. Mano, a gente tem pão, muito pão. E, mano, manos, ó, vamos tentar fazer uma aliança nós, tá ligado? A gente consegue fazer meio que os Vingadores, tá ligado? É, já tá aqui, ó. Um dos fundadores originais aí são vocês. Não, eu vou... É verdade, ah, mas antigo, padre. É, então você tá com a roupa antiga, é você. Mano, é mais. Você não é o Scott Lang ainda, você é o verdadeiro Hank Pym. Mano, eu pareço, velho, uma antena de TV, velho. Olha isso, cara, que zoado. É verdade. O mais legal é que o capacete cobriu exatamente meu olho, tá ligado? Olha isso, é sim, muito bonitinho. Fica certinho. Mano, eu também ficou bonitinho assim, ó. Ó, assim, ó. Olha! Mano! Ficou muito bonito. Cara, o cara é tanque, tá ligado? Parece aquele joguinho de RPG, o cara acabou de começar, tá ligado? Mano, muito legal. Armadurinho já era.
Mano Biel, então eu espero que você consiga encontrar aí a Asgard. Eu vou te ajudar a construir. Mano, Anika, vamos tentar também construir. Vamos tentar fazer o laboratório Pin. Mano, imagina, Pin Tech, Biel. Nossa, vai ficar muito louco. Mano, vai ter que fazer, hein? Mano, eu quero ver. E eu já tenho o mapa, você tá ligado, né, velho? Tá ligado. Não me bate com isso, pelo amor de Deus. Se você bater com isso, eu morro, velho. Não me bate com isso. E, aqui, mano, ó. Fala aí. Mano, eu não tô clicando. Nossa, que roubado isso? Mano, eu vou mandar. Ele só fica girando, eu não clico em nada. Vou mandar mensagem de formiga, hein, mano. Biel, eu vou mandar mensagem de formiga, hein, mano. Nossa. Nossa, vem! Você tá matando, mano. Eu tô pegando XP na minha formiga. Isso é muito triste. O nome disso será que é formigalismo, velho? Eu não sei o que dizer. Ah, que tristeza, mano. Mas, Biel, mano. Dedetizador me chama agora. Mano, você tá ligado, né? Que tem o vilão, né? O dedetizador, né, mano? Sim, sim. Será que o Biel é o vilão, mano? Então. Eu vou até abanar aqui. Minha cartinha tá aqui na mão. Vocês sabem quem eu sou? Vocês não sabem quem eu sou, mano. Senhoras e senhores, eu desejo boa sorte a vocês. Nika, fiquem em contato aí. Biel, Ashe Asgard. Eu vou construir, tentar construir a Pintec. E, Kicks, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Deixa aqui embaixo o like. Passa no canal do Mano Gabriel CNF, que tem uma série maravilhosa de heróis do Nova. Herói totalmente nova, que é uma novidade. E ele vai ter que fazer uma nova Asgard. E a Nika, passa no canal da Nika também, que tá voltando agora com tudo nessa série de herói em grupo. E galera, eu acho que eu vou me despedir de vocês. Se despedem aí, pessoal. Então, manda a Nika. Tchau, gente. Manda pra se despedir do pessoal. Tchau, galera. Valeu aí por assistir o vídeo daqui. Deixa o like. Geeks, muito obrigado pela sua companhia. Então, deixa eu fazer uma coisinha aqui. Beleza. Você é voando. Geeks, muito obrigado pela sua companhia. Um forte abraço a todos vocês. Valeu e fui.